Hoje pela manhã iniciou a programação da Semana Mundial de Amamentação aqui no HCB. Esta semana é uma semana especial sobre o tema, vai de 1º de agosto ao dia 7, com o objetivo, claro, de conscientizar os pais da importância do leite materno para esses bebês. O tema da campanha esse ano, que também é conhecido como Agosto Dourado, é Ninguém Pode Fazer Por Você, Todos Podem Fazer Junto Com Você. E tem o objetivo não apenas de conscientizar os pais da importância do leite materno, mas também fazer uma mobilização social para que a comunidade também crie essa consciência e também os profissionais de saúde terem a consciência e poderem orientar os pais da importância e da saúde que vem através do leite materno. A importância dessa semana se dá pelo trabalho que se faz, principalmente dentro dos hospitais, para o incentivo ao aleitamento materno. Então, a partir do momento que os bebês que estão recém-nascidos, né, que é o primeiro contato deles com o mundo, seja através da primeira alimentação ou aleitamento materno, a gente tem todos, né, os privilégios que esse bebê vai ter durante toda a sua vida. Em razão disso, foi criada essa Semana Mundial de Aleitamento Materno, para que os primeiros momentos do bebê, ele já seja proporcionado que ele mame o leite materno, para ele ter daí benefícios para toda a vida. É importante também não apenas o acompanhamento médico, no caso pediátrico, mas também o psicológico para essas mães. Com certeza, né? Um dos hormônios da produção de leite, que é a prolactina, ela está muito relacionado com o fator psicológico da mãe. Então, uma das coisas que a gente trabalha nesse período e em todos os períodos que a gente trabalha com a amamentação é essa conscientização da mãe de que é o melhor para o bebê. E para isso, então, a gente faz com elas conversas, rodas de conversas, palestras, tenta mostrar para elas a importância disso e dela se manter relaxada, dela se manter tranquila. Um dos fatores que a gente trabalha muito com elas na parte da psicologia é que o aleitamento materno é o melhor alimento para o bebê. E ela que pode proporcionar. Não tem fórmula, não tem outro tipo de leite, não tem suco, não tem chazinho que possa substituir o leite materno. Então a gente trabalha muito o lado psicológico delas com isso, que o leite perfeito para o bebê delas, só elas que têm. Então é uma das formas que a gente tem de garantir para elas que aquele bebê vai ser bem nutrido e bem alimentado com o leite que cada mãe tem para o seu bebê. O HCB não tem um banco de leite. Hoje, aquelas mães que têm necessidade do leite para amamentar seus bebês, como é que funciona esse atendimento aqui no hospital? A gente não tem banco de leite, né, como tu mesmo disseste. Estamos pensando em alguma forma, né, da gente ter esse recurso para as mães, mas por enquanto o que a gente faz é um trabalho de apoio. Então, as mães que estão internadas, o tempo todo a equipe fica buscando informar, fica trabalhando com elas, mostrando a pega correta, mostrando posição, como elas têm que fazer para amamentar. E quando elas dão alta, quando elas vão para casa, ou a gente direciona para uma equipe básica de saúde, que também trabalha muito bem com os enfermeiros, com os técnicos de enfermagem, ou a gente pede para elas retornarem no hospital. Daí no hospital é mais fácil, porque a gente trabalha 24 horas e a grande maioria das vezes as dificuldades acontecem de noite, acontecem no final de semana. Então, o apoio do hospital é ter o lugar para onde elas voltar numa necessidade. Doutora, que importância tem para pais, para mães, passar por esse processo de amamentação justamente nesses primeiros dias? É muito importante. A amamentação começa desde o momento que a criança nasce. A gente coloca a criança no estimular, no seio materno, que aí ele começa com a sucção, é que vai começar a descida do colostro, tá? Que é ali onde passa as defesas, os anticorpos da mãe para a criança, né? É muito importante desde os primeiros momentos do nascimento. A conscientização dos pais para esse momento tão importante, ela é evidenciada nessa semana especial que tem sobre a amamentação? Sim, a gente, na verdade, estimula sempre, desde o momento que a criança nasce, a gente coloca em seguida perto da mãe, depois ela faz os primeiros procedimentos e já começa a amamentar. No mundo de hoje, a vida é complicada para as novas mamães. Ao optar pelo aleitamento exclusivo até os 6 meses, essas mulheres precisam de suporte para essa decisão. Trabalhar para estabelecer a rotina da amamentação é uma responsabilidade que os pais também devem compartilhar com as mamães. É importante acompanhar desde o início a amamentação, né, da criança. É importante para a questão da saúde, né?
O leite materno faz muito bem para a criança não adquirir doenças e toda a questão é o início da vida, né? Então a mãe tem esse papel da amamentação aí. Mamãe, é o primeiro filho? Não, é segundo. É? Menino ou menina? Esse é menino e eu tenho uma menina de 7. Como que é o nome do bebezinho? Pedro Henrique. É importante para o Pedro esse envolvimento da família, o pai junto, até a própria irmãzinha para ele que está começando todo esse processo na vida? Sim, muito importante. O hospital HCB tem o certificado de hospital amigo da criança. Isso aí aumenta a responsabilidade? Com certeza. A partir do momento que a gente recebeu esse título, estamos trabalhando para isso, nós assumimos o compromisso de dar para esses bebês somente o alimento mais importante para eles. Então, a gente tem a responsabilidade de orientar, de conversar com as mães, de conversar com a família, de conversar com os pais. A gente sempre fala que a amamentação depende muito do pai também, ou do familiar que está junto com essa mãe, porque depois, quando ela vai para casa, ela precisa de apoio, ela precisa de alguém que ela confie. Nessas orientações de aleitamento que a gente dá aqui no hospital, a gente chama muitos familiares, a gente chama o marido, a gente chama a avó, a gente chama a madrinha, quem tiver aqui no hospital junto com a mãe, ela também tem que receber essas informações, porque lá em casa, quando ela estiver lá no quarto, quinto dia, com dificuldade, é a família que vai estar com ela. Então a nossa responsabilidade também não é só com a mãe e com o bebê, mas com toda a família que está junto ali com essa mãe, depois em casa, que vai poder dar apoio, que também vai acreditar na causa, porque a gente sempre diz assim, que um bebê chorando é um bebê que causa um transtorno em toda a família. E ninguém quer ver o bebê chorando, ninguém quer ver um bebê que está passando por uma dificuldade ali. Então, se todo mundo acreditar na causa, vai ser muito mais fácil depois para essa mãe enfrentar esses primeiros dias, que nem sempre é fácil.